especial de 590 vídeos. Galera, hoje estou aqui para mais um vídeo, então não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal abaixo e ativar as notificações. Até que todo dia, se for inscrito também. Especial de 590 vídeos, mas também eu mudei o nome do meu canal. Gostei muito de me dar no meu canal. Eu já falei no... Não sei, eu já falei num vídeo que eu postei hoje. Só que, né, eu queria falar nesse vídeo pra vocês também. Amigo, né? É super ninja. Espaço. Traço, espaço. Roblox. Porque eu vou mudar, sabe? Pra dar uma diferença no meu canal, ok? Então, aqui, ó. Pessoal de 590 vídeos e... Eu só vou botar isso no título, mas eu também... Só que eu não vou colocar o negócio, sabe, do especial do nome, é o nome do meu canal, sabe? Eu não vou colocar no título. Eu não prometo, então não posso copiar, ok? Então, só vou ter especial de 590 vídeos, então, né? Falou e tchau!